Um veículo que levava trabalhadores capotou hoje cedo na rodovia PR-317 em Ouro Verde do Oeste. 9 pessoas ficaram feridas. Os trabalhadores são de uma empresa terceirizada que presta serviço para o DENIT. Segundo as equipes que atenderam o acidente, o motorista perdeu o controle em uma curva e a Kombi capotou. Os trabalhadores foram encaminhados para hospitais da região. 7 horas e 40.